Quando eu tinha 8 anos, eu já batia a palma pro Mozart, que tocava violão com o conjunto da Rádio Guarani aí, da Inconfidência. E eu ficava olhando como é que toca. Eu já toquei muito com Mozart. Mozart é a pessoa, todo mundo gosta no choro, né? Mozart é um grande violonista, 6 cordas. Olha, o Mozart é um lançamento antigo, né? Porque o Mozart foi o primeiro cara que eu vi tocando aqui violão, né? Tocando choro aqui em Belo Horizonte. Então eu saía assim para os botecos, né, para as rodas de choro, para ouvir o pessoal tocar. E tinha uma geração que era uma geração muito boa, que tocava muito aqui com Mozart, com Chiquinho, 7 cordas. E eu vi as pessoas tocar, né? Então Mozart foi um dos primeiros músicos assim, com quem eu tive contato do choro. Mozart é um esteio, né? Mozart é o que eu falo. Mozart é um anjo que paira sobre nossas cabeças, né? Mozart está acima, pixinguinha nossa. Eu estudei violão uns 3 meses e o professor meu era o Bento Oliveira, meu professor. Então ele me levava quando ele ia tocar, ele me levava, eu dava canja, ia indo e tal. Aí conheci o Miro, né, Valdomiro Costan, que era o diretor do Regional da Rádio Guarani. Passei a tocar com ele e foi indo. Depois eu conheci, agora, Deus está me dando privilégio, na idade que estou, de conhecer uns jovens aí que tocam choro, que me convidam para tocar com eles. Ressonância das mais belas e eternas canções que eu ouvia na infância. O passado caminha ao meu lado e me ensina a não ter ilusões, sem desprezar os tempos modernos. Os tempos eternos é que são bons. Chorões.
paixões, as serenatas, o choro, saudades, serenos, saraus e serões. Meus cantos são vibrações, são ecos, são só ressonância. Do chorão é o seguinte, eu acho que todo chorão é a mesma coisa. É o Cuideu, é o Zé Carlos, o Zito, eu. Nós temos assim aquele dom de gostar só da, de gostar da música e procurar não prejudicar ninguém. Thank you.